Bora. Chama, pai. Hoje eu acordei tão triste e comecei a chorar. Só lembrando um grande amor que não quer mais voltar. Eu sei que eu fui o culpado da separação. Mas quando bate a saudade, dá no coração. O que é que eu vou fazer? No bar do Mena vou beber agora. Minha vida é sofrer, porque alguém que eu amo foi embora. O que é que eu vou fazer? No bar do Mena vou tomar um agora. Boa, meu jovem!